14 dentro de casa. De acordo com a vítima, essa não é a primeira vez. Acompanhe comigo. Seu Adão teve um corte no supercílio e também feriu o cotovelo. Ele procurou a polícia depois de ser agredido pelo neto de 14 anos. Militares foram até a casa do homem de 61 anos no aglomerado Morro das Pedras e levaram o adolescente para prestar esclarecimentos. Ao ver o avô, o garoto ainda debochou da situação. Eu tava era dormindo e ia puxar a coberta de mim. Já é a terceira vez que você faz isso, já? Fica a noite toda na rua. Fico mesmo a noite toda. Fica a noite toda. Você chega de madrugada na sua casa. Eu não falo nada. Eles não aceitam ser corrigido. A mãe do garoto foi até a companhia da PM e confirmou que os problemas entre os dois se repetem. Um dos motivos seria que o ex-sogro dela teria problemas mentais, mas ela admite que é difícil lidar com o filho. Realmente, ele anda fazendo muita coisa errada mesmo, mas em questão de agressão, não tem, né? É a primeira vez realmente que acontece. De acordo com a PM, o menor também já foi apreendido outras vezes por envolvimento com o tráfico de drogas. O idoso foi socorrido pela equipe da Polícia Militar, E o menor ele será conduzido aí para a delegacia de menores, para o CIA. Então as providências futuras aí serão adotadas lá pela autoridade de plantão, lá na delegacia. O que eu posso falar para vocês é o seguinte: todos os direitos para o adolescente violento, que bate, que escarneia, né, que faz tudo que tem que fazer contra o avô, todo o direito para ele, e para o idoso, buluco. Né, para o idoso, buluco. Vamos esperar os desdobramentos dessa prisão, dessa apreensão, na verdade, aí, para que nós possamos verificar qual foi a sanção aplicada a esse adolescente. A sanção aplicada a ele. Deixa eu dar boa tarde.